Olá pessoal, tudo bom? Tudo tranquilo? Aqui professor Evandro Nunes em mais uma aula, em mais uma dica sobre nosso curso Aprendendo Teclado, ok? Vocês que me acompanham na internet, vocês que vejam o meu trabalho, tá? Vejam minhas dicas gratuitas que eu estou passando para vocês, tá? O meu objetivo é ajudar a todos, é passar a melhor forma de se tocar teclado, tá? De uma maneira tranquila, de uma maneira fácil, descomplicada, tá? E hoje eu estou aqui para te passar uma super dica, tá? Uma dica que talvez você já conhece e talvez você não conhece, tá? Ela vai servir, acredito que para várias pessoas saberem essa dica, tá? E a dica que eu tenho a dizer, tá? É sobre os pedais, tá? Os pedais que a gente usa embaixo do teclado. Aqui você me vê no vídeo sempre ensinando, né, tocando, mas o pedal do teclado, tá? O pedal, ele ajuda muito na execução de um determinado som no seu instrumento musical, no caso do teclado, né? E esse pedal geralmente é conhecido como pedal de expressão, ok? Ou pedal de sustain, beleza? Eu vou estar aqui mostrando para vocês aqui, ó. Ele está encaixado aqui atrás do meu teclado, tá? Eu vou estar tirando ele aqui, tá? Vou estar tirando ele aqui, só um pouquinho. Vou tirar o pedal aqui de sustain para vocês verem. E não repara, porque aula ao vivo é assim mesmo, tá? Esse aqui é o pedal que eu uso, tá? Vou estar mostrando um pouco mais perto para vocês. Ele tem um cabo, né? Ó, pedal de sustain. Não, reparem como é que ele é. Ele tem um pedal aqui na frente, ó. Aqui no caso a gente aperta para dar o efeito no determinado som que a gente quer. Ó, aperta, ele dá o efeito, solta, ele para o efeito. É como se fosse assim, ele prolonga o som. Por exemplo, se eu aperto o pedal, né, vou tentar mostrar aqui, ó, né? Quando eu aperto o pedal, vamos por aqui, eu tenho um som de piano. Se eu apertar e tocar, ele vai ficar preso, ele vai ficar executando. Se eu soltar, ele para. Um exemplo assim, ó. Ele para. Dá. Mesmo se eu tiver com o dedo apertado aqui, né, e eu pressionar ele, e tirar o dedo do teclado, ou deixar o dedo no teclado e soltar ele, o som vai parar. Um exemplo aqui, ó. Saxofone, né? Se eu pressionar, ele vai ficar preso. Se eu soltar, ele vai parar. Eu vou ligar o cabo aqui, ó, né? Lembrando que ele vem com um cabo, né? Ó, é um cabo daqueles P10, né? Cabo banana, como aqui é conhecido, cabo banana, P10, né? Ele é ligado aqui atrás no teclado, certo? No meu teclado aqui, a função é hold, ok? Na maioria dos teclados está escrito sustain, por isso que é pedal de sustain, ou pedal de expressão. Aí vocês encaixam esse pedal, no caso, no seu teclado, se for hold, encaixa aí no hold, ou se for sustain, encaixa no sustain, ok? Vou estar encaixando, aí agora aqui, ó, eu vou pressionar o som. Repara que eu tô com a mão aqui no som, aqui, ó. Se eu tocar aqui e tirar, ele para. Agora, se eu apertar o pedal e tocar, repara que o som fica parado. Eu tirei a mão, teoricamente era para parar, mas não, o pedal ele está pressionado. Se eu tirar o dedo do pedal aqui, ó, o som vai parar. Incrível, né? Mais uma vez, ó. Vou tocar e vou pressionar. Ó. O som está sendo executado. Vou tirar o pedal. Olha só. Essa é a grande dica, tá? É o grande macete que muitos tecladistas que têm cursos por aí, que vendem cursos de teclado, eles não dizem, tá? Eles não querem te dizer, eles não te orientam de como a gente pode enfeitar uma música usando o pedal de expressão. Eu não vi até agora na internet pessoas com curso de teclado ensinando sobre pedal de expressão, sobre sustain, ok?
Um exemplo aqui do piano, ó, né? Vou estar apertando aqui, ó. O som fixa. Se eu tirar, o som para. Ó. Ó. Repara que o som sai imediato, ó. Tá vendo? E eu tirei o dedo do teclado. Apertei. Ó. Isso serve para fazer um efeito legal no piano. Um exemplo aqui, ó. Ó, o som ele prolonga. Ó, repare. Mais uma vez, ó. Ó, se eu tirar a mão, pedal para. Esse movimento que eu estou fazendo aqui com a mão é que você vai fazer depois com o pé, tá? Aqui no teclado, por exemplo, ó. Tá? Se eu fizer isso aqui, ó, o som ele para. E tirar o som para. Agora, se eu fizer isso aqui, apertar o pedal, ó. Ele deixa uma harmonia bem mais bonita para se tocar. Por isso que nesse vídeo que você começou a assistir, né, essa música Right and Waiting, do Richard Marx, né, uma música muito bonita com som de piano, conhecida, é usado o pedal praticamente direto. Tá? Geralmente nas músicas de piano é usado o pedal. Mas essa é a dica que eu quero te passar. Reparem, ó. Esse movimento aqui que eu estou fazendo com a mão é a mesma coisa que quando você vai bater o pé. O detalhe, o legal da coisa, é que você tem que prestar bastante atenção como você usa o pedal. Por quê? No caso dessa música, ó, repare que eu sempre toco na primeira nota, ó, e solto rápido e aperto rápido para a segunda parte, ó. E pronto, solto, aperto rápido. Esse vai e vem do seu pé, ó. Tá? Isso é técnica pura, tá, pessoal? É bem complicado assim, de se ensinar como a gente usar o pedal certinho. Eu tô tentando te mostrar aqui com a mão, tá? Nessa dica, para ver se você consegue captar, mais ou menos entender, tá? Vou estar colocando o pedal no chão e você vai ver essa música sem usar o pedal, tá? Ah, lembrando aqui, ó, tem uma parte emborrachada que eu posso colocar meu pé em cima, aí o pedal ele prende, tá? Ele prende bem no chão, ok? Esse pedal aqui, ele tem custo dele na internet, base de uns 150, 200 reais, 300, depende do lugar onde você comprar, tá? Esse pedal aqui é da Roland, né? Meu teclado é da Roland, vocês podem ver aqui, ó, da marca Roland, ok? Vou estar colocando aqui no chão, só um momentinho. Pronto. Ele está no chão agora e eu não vou tocar o pedal, tá? Eu vou só tocar a música sem pedal para vocês verem como o som fica seco. O som não tem aquele brilho, aquela harmonia, aquela beleza. Olha só. Você sabia dessa dica? Acredito que muita gente não sabia que existia o pedal, né? E agora com o pedal dá toda a diferença na música, tá? Repare.
o som prolonga. Tá, então pessoal, essa seria mais uma super dica que eu tenho para dar para vocês. Em breve vou estar postando novos vídeos aí, novas videoaulas, ensinando a tocar algumas músicas para vocês, tá? Convido desde já a você que gostou desse vídeo, dá uma curtida aí no Facebook, me adiciona ali no YouTube, tá? No nosso canal do YouTube. Estamos aí para passar o melhor material para você. Lembrando que o curso Aprendendo Teclado, você acessa aprendendoteclado.com, tá? E se você ainda não é aluno, conheça o curso, tá? Verifica a nossa página lá, vê os depoimentos de alunos que já adquiriram o curso, tá? Um curso que já tem mais de 100 alunos, tá? Tem alunos em Portugal, alunos de Angola, tá? E do Brasil inteiro, desde Porto Alegre até Amazonas. A gente está ensinando a todos a tocar teclado da melhor forma, uma forma legal, uma forma tranquila, sempre dando suporte a todos, tá? Lembrando que o preço do curso de teclado está no valor de R$297, tá? E você pode parcelar em até 12 vezes de R$28. Pode comprar no cartão, no boleto e no PayPal, certo? Total suporte online, esse valor é durante um ano você tem acesso ao curso, tá? E mais um dos grandes diferenciais desse curso é que também estou enviando os DVDs do curso, tá? Se você comprar o curso, você vai ter tanto acesso online, tá? Pelo computador, tá? E também o acesso pelos DVDs. Eu te mando os DVDs com frete gratuito, tá? Pelos correios, com código de rastreio para você acompanhar o pedido. Chega em média de 7 a 10 dias úteis para você, tá pessoal? Então, acredito que seja isso, tá? Curta a nossa fanpage, perguntem, pessoal. Eu sempre falo, perguntem bastante, tirem as suas dúvidas comigo. Estou sempre à disposição para te ajudar, ok? Manda e-mail, tem várias formas de se comunicar comigo, beleza, pessoal? Desde já agradeço a todos vocês por me acompanharem, por verem essa aula, essa dica. Espero que todos tenham gostado e que tenha ajudado muita gente aí no Brasil e fora do Brasil, ao redor do mundo, e é isso aí, ok? Até mais, bons estudos, um forte abraço do amigo e professor Evandro Nunes. Tchau, tchau.